bem-vindo ao Voice Manager with Cisco Webex. Com o Voice Manager with Cisco Webex, você pode enviar mensagens, ligar ou reunir a qualquer hora, lugar e também dispositivo. Nesse vídeo, abordaremos sobre desvio incondicional, ocupado e não atende do Webex. Vá em Configurações, Ligando, Preferências. Observe essas opções. Em chamadas recebidas, por exemplo, você pode marcar Não Perturbar, Rejeição de Chamada Anônima e Encaminhamento de Chamada. Dentro dele, você terá as seguintes opções: Sempre, Quando Não Houver Resposta, Quando Ocupado, Quando Não Acessível e Chamada em Espera. Observe que ao ir marcando, ele vai liberando as opções e você deve definir a quantidade de toques para que ele siga o comando desejado. A forma de colocar o número deve ser feita dessa forma. Se for um direto, digite ele como nossa demonstração. Agora, se o número for um DDD, coloque 0, DDD, mais um número. Veja nosso exemplo. Observe que não colocamos o código da operadora, pois a plataforma já faz a tratativa. Lembrando que preparamos vários explicativos sobre a ferramenta. Mas se mesmo assim você continuar em dúvida, ligue para a nossa equipe através do 0800 580 5811.